Fala, galera, beleza? Aqui é Trujillo The Most. Só lembrando, se inscreve no canal, ativa o sininho também para não perder nenhum vídeo e me segue no Instagram. Beleza? E também, todos os patrocinadores que ajudam o canal estão tá na descrição aqui, beleza? Vamos pro vídeo. Pessoal, nesse vídeo de hoje, eu vou trazer aqui pra vocês informação. Para quem não sabe, quem é o grande mestre do Gracie, por quem inventou o Jiu-Jitsu, revolucionou o Jiu-Jitsu no Brasil. Quem é do Jiu-Jitsu, com certeza sabe quem é esse cara, beleza? Então vamos lá. Vocês estão vendo essa foto aqui na sequência? Ele usando a faixa azul. Mesmo nesse tempo, ele sendo faixa vermelha, sendo décimo grau, grau máximo de Jiu-Jitsu. Mas por que ele está usando essa faixa azul se ele é faixa vermelha? Então, nesse vídeo, eu vou explicar a vocês por que o mestre do Gracie treinou de faixa azul, beleza? Então, confere na sequência. Pessoal, pô, é incontestável a técnica do Gracie. Ele pode usar a faixa branca, azul, roxa, marrom, qualquer faixa que ele quiser. Ninguém nunca vai contestar o nível técnico dele aqui. Mas aqui eu só vou falar o porquê dele usar essa faixa azul. Algumas teorias que eu pesquisei, que eu descobri porque ele usou essa faixa azul durante o tempo. Então vamos lá. A primeira, pessoal, é que esse é um antigo sistema de graduação. Pra quem não sabe, antes desse sistema de graduação que tem, tipo. Então, assim, pessoal, antes dessa graduação que tem de hoje em dia, que tipo é a faixa branca, azul, roxa, marrom, preta, branca e vermelha, coral, vermelha, e além as faixas coloridas das crianças abaixo de 16 anos, já tinha um sistema de graduação antes, beleza? Porque esse sistema como é hoje, ele surgiu em 1967 com a criação da Federação de Jiu-Jitsu do Brasil, beleza? Aí estipulou esse sistema de graduação que a gente conhece hoje, mas antes era conhecido por faixa branca, faixa azul escuro e faixa azul claro. Vou falar o que cada uma representa. A faixa branca, pessoal, era o aluno. A faixa azul escuro era o instrutor e a faixa azul clara era o mestre, pessoal. Então, isso é uma teoria que eles dizem. Por quê? Ele usava a faixa azul porque na graduação antiga na dele, essa representava a graduação do mestre, entendeu? A faixa azul claro. Então, essa é uma das teorias que diz por que ele usa essa faixa, certo? Por que ele usa essa faixa azul por um certo tempo? Porque antes dessa graduação, antes do sistema de graduação como é hoje, antes era assim, branco era aluno, azul escuro era instrutor, certo? E azul claro era mestre. Então ele usa a faixa azul claro, porque nesse tempo, atrás, né? Antigamente, azul claro era mestre. Beleza? Então essa é uma teoria. Vamos para a próxima. Pessoal, uma teoria também que não tem tanto fundamento assim é que ele usava porque era a cor preferida dele. Ele não gostava muito das outras cores, vermelho, preto, essas cores, das outras faixas. Então aí ele pegou essa faixa azul por quê? Porque ele gostava mais da faixa azul. Mas é que é uma teoria meio sem um pouco de lógica, né? Porque, pô, o cara. Pode até acontecer, mas acho bem difícil, beleza? Vamos para a próxima teoria. Essa é uma das teorias mais fracas também, pessoal. Que ele disse que era a única faixa que estava disponível. Pode até acontecer, tipo, ele chegou no treino, tava sem assim, a faixa azul, a faixa vermelha, esqueci algum canto, deixou em casa. Aí pegou, não, tem essa faixa azul aqui, vou treinar com essa faixa azul. Pode acontecer, porque, pô, pra quem realmente não desmerecer na graduação, pessoal, mas, pô, a faixa, quem faz é você, beleza? Você pode ser uma faixa branca duro, faixa azul duro. Quantas faixas preta você não vê aí fraco, tecnicamente, não treina? Então, quem faz a faixa é você, pessoal. Lógico, você é faixa preta, tem que honrar sua faixa preta, você é faixa roxa, tem que honrar sua faixa roxa, porque você é um médico, você mereceu ela. Mas, velho, se você só se esperar por faixa, você não vai evoluir nada, tem que buscar o conhecimento. Porque o pessoal sempre diz, ah, tem que ter mini faixa branca, porque a faixa branca está sempre querendo conhecimento, pessoal. Você está sempre querendo conhecer mais. Então isso é importante. Então vamos lá. Então isso é uma teoria meio fraca, né, pessoal? Porque, pô, vai até acontecer, igual eu disse, mas eu acho que ele devia ter, pô, umas 5 faixas vermelhas, então era bem difícil ele esquecer. Mas pode até acontecer, tipo, esqueceu a faixa um dia, chegou no treino, pegou uma faixa roxa, uma faixa azul e botou na cintura. Beleza. Vamos para a próxima teoria. Essa é uma das teorias mais fortes, pessoal, que tem, né? Porque, tipo, com o passar do tempo, ele percebeu que a faixa preta, as faixas estavam sendo banalizadas. Tipo, não, você não estava ganhando a faixa mais por merecimento. Você estava ganhando por dinheiro. Pô, tem o dinheiro, pagou, pegou a faixa, pegou o grau. Então isso para ele tava tirando o gosto dele pelo esporte. Por quê? Porque, pô, ele trabalhou tanto duro pra isso e vê que, tipo, as faixas pretas, o certificado, estavam entregando a preço de mercado, pessoal. A pessoa tava com dinheiro, tá com tempo, né, às vezes nem vê o nível técnico do aluno. A pessoa que se ele tem dinheiro, tem um tempo, beleza, toma faixa. Nem vê se o cara realmente merece a faixa. Então isso deixou o grande mestre, Hélio, magoado, entendeu? Ele ficou ressentido. Por isso que ele começou a usar a faixa azul, em questão de protesto. Isso é uma das teorias mais fortes que eu acho, pessoal. Por quê? Porque teria lógica, entendeu? Tipo, ele não, eu não vou usar a preta porque hoje em dia estão entregando a preta com qualquer coisa. Eu vou voltar pra minha faixa azul, vou usar isso como um protesto para o pessoal ver e começar a organizar o jiu-jitsu. Porque, pessoal, vocês sabem que, pô, hoje em dia as faixas do jiu-jitsu tá banalizada. Se o cara tiver o tempo certo, pagou, recebeu a faixa, às vezes o professor, o mestre, nem vê se o cara realmente merece aquela faixa, se você tá no nível técnico. Imagina, pô, o cara pega uma faixa preta com um nível de roxa, a chegar no campeonato, lógico, pode ganhar, pode, mas, porra. Vai passar sufoco. Por quê? Preta tem que ter o um nível técnico de preta, pessoal. Isso é a maior coisa certa. Pra você chegar na faixa preta, assim, melhor dizendo, pra você chegar na faixa preta, você tem que ter um nível de preta. Então tem que ser um nível bom, pessoal. Entendeu? Lógico, você vai ser um faixa roxa duro, pô, você pode dar trabalho a um preto, enfim, a tudo. Mas, pô, você tem que realmente merecer aquela faixa, entendeu? Não é por você. Porque isso aí chega na parte de pular etapas. Mas se você tá na roxa aqui,
Aí já, porra, pegar marrom. Aí nem usufruir da roxa toda. A experiência você poder pegar nela. Lógico, você vai pegar marrom, a preta, vai ganhar, vai lutar, vai evoluir, mas pô, você deixou de ganhar aquela experiência. E no jiu-jitsu, experiência é muito importante, pessoal. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Trouxe aí o porquê do mestre, do grande mestre Hélio Gracie, usar essa faixa azul. Até entendo ele, porque, pô, imagina, você faz um negócio certinho, cria uma geração de lutadores, bota o esporte no país, depois vê eles banalizando seu esporte. Assim, o esporte que você criou, pô, dando faixa, certificado. Ou se você vendendo banana na feira, entendeu? Por mixaria, pô. Então isso é, às vezes, pagando caro para um aluno seu que realmente merece a faixa, tá pagando a faixa, entendeu? Isso é desumano. Pô, eu tô merecendo a faixa preta. Eu só compraria a faixa, ó, não, o mestre só compraria a taxa da faixa para me graduar e receberia a graduação. Não me pagar 600, R$ 700. Pô, isso é, se complica para um atleta. Lógico, eu vejo a parte do professor precisa de dinheiro, mas, pô, já tem mensalidade. Tem outras coisas que ele pode vender o produto dele dentro da academia dele, entendeu? Tem outras fontes. Não é obrigado por só sugar naquela parte da graduação. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Lembrando, se inscreve no canal aí, ativa o sininho para perder nenhum vídeo. Me deixa o like, pessoal. Muito importante deixar o like. Explode o like. Me motiva muito a trazer conteúdo para vocês. Beleza? Também me segue no Instagram e todos os patrocinadores do canal. Tá aqui embaixo na descrição. Sua EDC que tá aí embaixo. Beleza? Tamo junto. Os